Cozinha, vou mostrar pra vocês. Veja, tá tudo sujo. Veja que sujeira tá vendo? Aqui, essas teias muito antigas, bastante antigas. Aqui, quando chove, mesmo que a gente tá na rua, aí molhou tudo aqui, ó. Tudo, e aqui tudo é água, viu, gente? Tá cheio de água aqui, ó. Olha pra aqui. Ó. É água assim, ó. Tá vendo? Tudo aqui sujou tudo, o rosto aqui encheu de água. Gente, é mesmo que a gente tá na rua aqui, a cozinha. Olha que bagunça tá. Olha a bagunça que tá. A bagunça que tá aqui. Aqui também é antiga demais, até quando chove é mesmo que a gente tá na rua. A cozinha e comer a área aqui, gente. Aí eu não posso ficar nesse serviço não, é muito problema. Posso pegar peso, modo a cirurgia que eu fiz, duas cirurgias no umbigo. Aí eu não posso pegar peso em modo da coluna. Aí, veja, ele tá aqui meu marido tá aqui, mas no quarto, ó. Aí, como sujou tudo, ele tá aqui fazendo, pronto. Ele tá fazendo a faxina, como molhou tudo, né, a cozinhara, aí ele veio para o quarto também, molhou aqui o quarto, aí ele desarmou, coisou a cama, botou a cama assim, aí tá fazendo a faxina, viu, gente, tá fazendo a faxina. E aqui, gente, a sala aqui, ó, ele já limpou aqui, tá limpinha, aqui o corredor, a cozinha, a área é mesmo que a gente tá na rua, mesmo que tá na rua, até é muito antiga mesmo. Aí, gente, eu vou mostrar o antes e o depois, modo telefone, não, sabe, modo telefone, o antes e depois eu volto, quando ele terminar esse quarto, ver tudo limpinho, eu mostro o quarto, aí ele vai pra cozinha, sabe? Oi, gente, terminou agora o quarto foi feita a faxina, aqui, ó. Daqui a mostrar pra você. É muito pequenininho ele. O quarto é muito pequeno mesmo. Tá vendo? Tá aqui, ó. Foi feita a faxina do quarto já. Aí ele vai fazer a faxina da cozinha e da área. Depois eu volto a mostrar pra você, modo celular, que não aguenta muito, viu, gente?